E aí, nação guitarrística, olha essa guitarra que chegou aqui pra mim, uma Fênix Stratocaster. Ela está com um pouco de ferrugem aqui na ponte, captadores um pouco sujos. Esse é exatamente o jeito que ela chegou aqui pra mim. Preciso fazer uma limpeza geral na escala, hidratação de escala, polimento de trastes. A corda tá fora, tá vendo? Do braço. Corda Mizona. Essa é uma guitarra de destro normal, só que o guitarrista é canhoto. Então, ele inverteu as cordas. A pintura tá um pouquinho estranha, que é uma pintura tá um pouco casca de laranja, né? É uma guitarra para iniciante. Então ela tem um acabamento um pouco inferior. Aqui as tarraxas, detalhe do braço, aqui é o headstock, Fênix, aqui o detalhe, né? Ele está dizendo que a Mizona está escapando, obviamente, porque não, ela não encaixa ali, né? Corda lá também, então tem que abrir ali os sulcos do nut. Detalhes, altura de cordas, que está bem alta. Aí, deu para ver melhor. Um pouquinho suja, essa guitarra estava um pouco parada, né? Ele falou. Aqui o detalhe das cordas, da escala. Difícil de focar. Aqui mais um pouco dos captadores. Então, aqui eu vou mostrar para vocês o antes, né, como a guitarra chegou. Uns detalhes melhores. A limpeza dos captadores, né, que eu vou fazer da ponte, regulagem de oitavas, de altura dos captadores também. A corda fora do lugar. Headstock. O braço também está parafusado fora do lugar. Não sei se deu para ver. Eu vou mostrar numa foto. Aí, ó. O braço está completamente fora do lugar. Eu vou ter que ajeitar isso. Os trastes precisam de limpeza e polimento. Aqui o detalhe da corda está bem torta, a corda Mizona. Aqui vocês podem ver que o braço está parafusado certo, mas eu não sei como que ele saiu fora do lugar. E aqui eu vou mostrar para vocês o depois. Um braço no lugar. Limpeza feita. Algumas manchas não saíram, né? Mas a limpeza foi feita. Ponte limpa, já regulada, altura de cordas, aqui trastes polidos, hidratação de escala, aqui tudo no lugar. Tive que abrir os sulcos do nut, a escala hidratada, trastes polidos, tudo limpo, tudo brilhando. Limpeza geral, olha como que ficou essa belezinha. Eu vou mostrar para vocês o som dessa guitarra. E não reparem na qualidade da imagem, porque aqui não é meio ruim de iluminação, mas só para vocês terem uma ideia. E eu também não sou canhoto, então vou fazer qualquer coisa aqui só para vocês ouvirem o som dessa guitarra. Os detalhes do encaixe. Ele ficou no lugar. Nut. Agora tá tudo certo. A corda não escapa mais.
Eu mantive as cordas originais, né? O cliente não quis trocar por enquanto. E aqui eu vou tocar para vocês. Se inscreva no canal, clique no botão curtir. Fiquem com o som dessa guitarra e até a próxima.